terceira Gala Internacional de Dança em Cadeira de Rodas, sob o lema Corpus, com a participação de Bélgica, Polónia e México. Dia 28 de março, pelas 21 horas, na Assembleia Nacional. Bilhete adulto, 1000 escudos. Bilhete de criança, 500 escudos. À venda no Café Sofia, Casa dos Sabores e Festarola. Estás preparado para ser surpreendido?